Quero passar uma dica rapidinho para você de como afiar uma tesoura de forma emergencial. Pois eu estava aqui gravando uma aulinha e quando eu vi, minhas tesouras aqui não estavam cortando nada, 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 nada. Daí sabe, estava disfarçando aqui com a tesoura. Eu pensei comigo, eu já tinha ouvido falar que afiando a tesoura no vidro de conserva, ela ficava um pouquinho melhor, né? Ela não é uma afiação, você deve levar para afiar. Mas na emergência aqui, agora me deparei com isso, minha tesoura não cortando nada. Fui lá, peguei um vidro, tá, de conserva, e fiz isso aqui, ó. Como se eu estivesse cortando o vidro, tá? Pá, pá, pá. E fiz isso, e peguei um pedaço de tecido, ó. A minha tesoura estava mastigando. Então, essa aqui é uma forma de você afiar sua tesoura rapidamente no seu trabalho ali. Isso não tá dispensando uma afiação profissional, mas me ajudou bastante.